Cores e Vida é uma exposição de pintura patente na Biblioteca Municipal de Estarreja. 15 quadros que contrastam entre a intensidade das cores e as paisagens que ilustram, sobretudo, a região de Aveiro. Uma mostra que resume 3 anos de pintura. Trabalho numa empresa, que é a Grupo Portugal, e lá criou-se uma associação de desporto e atividades manuais, coisas assim. Então resolveram passar cursos de arraiolos, pintura em tecido, e eu inscrevi-me num curso de pintura em tecido, que decorreu durante 16 horas, 2 horas por cada sábado, mas era de 15 em 15 dias. E apanhei uma luz da pintura em tecido. E depois, por mim, pensei, vou experimentar em tela, e daí comecei. Vi a pintura como uma atividade de relaxamento. Os pedidos de quadros têm chegado em grande número. Cores e Vida, o nome dado à exposição, não surgiu por acaso. Inspira-se na natureza. Depende também para o sítio onde seja o quadro. Pronto. Mas mais é paisagens de que eu passo e gosto, tiro fotografia, pinto. E porquê o nome Cores e Vida dado a esta exposição? Porque tem cor, bastante cor, tem flores, que é vida, frutos, que nos alimenta também para nos dar vida, tem mar, para mim tem cores e vida. Tendo em conta o potencial artístico dos seus munícipes, a autarquia abre espaço em divulgar os talentos que a terra vai descobrindo. Esta mostra de pintura é uma prova dessa oportunidade criada. O caso da Manuela Valente, que foi a primeira exposição que ela fez, são trabalhos que eu acho, na minha perspectiva, são lindos, representam de facto a vida que é feita nesta terra, que ela sente, que ela experimenta, que vivenciou. Que eu me lembro de há muitos anos, de facto, as paisagens do Rio Antoã e aquilo que lá se passava, hoje são retratadas e também, inclusive, esse aspecto é fundamental que passe para que, nomeadamente, os mais novos também apreciem isso. Manuela Valente ambiciona aperfeiçoar a sua técnica de pintura com a frequência noutro curso, que lhe dê bases mais sólidas. Pretendo dar a conhecer aos amigos, às pessoas que quiserem vir ver meus trabalhos. Vai continuar a pintar? Sim, sempre que tenha tempo. Vai evoluir para outras temáticas, para outros materiais, outras técnicas, ou vai manter-se? Para já vou manter-me por aqui. Não sei, o futuro não sei. Se eu tiver a oportunidade de aprender outras coisas... Pois... Outro curso de pintura? Talvez, para me aperfeiçoar mais. Cores e Vida é o que não vai faltar até dia 30 de setembro na Biblioteca Municipal de Estarreja. Vá até lá e aprecie uma mostra de quadros que retratam algumas marcas regionais.